piscando, irmão. Pera aí que eu vou ver. Tá, tio, então você tá piscando, já sabe, irmão. Tá gravando. Valeu, mano. Obrigado. Valeu mesmo. Tá piscando, irmão? Peraí que eu vou ver. Tá. Então, se tá piscando, você já sabe, tá gravando. É, tiozão. Já estamos aqui na correria da fisioterapia. Vamos lá fazer uma fisio. Hoje eu vou deixar a câmera ligada aí, porque agora eu estou com 4 baterias da GoPro Hero 4. É, então nós vamos gravar todo o tempo. Já fiz o pedido de mais um cartão de memória também. E a gente vai gravar um tempão aí agora. Então vou deixar a câmera ligada aí pra registrar os flagrantes de fechada no trânsito, tiozão. Esse povo desatento. Hoje não tem nenhum assunto específico pra tratar. Então vamos só ligar a câmera e vral. Oi, aí, mano? Como é que tá? Beleza. Bom, e você? Graças a Deus. Então tá bom, chique. É isso aí, não pode parar, né? E a reunião lá, vamos ou não vamos? Então tá jóia. É. Não, mas é bom o Gasparzinho ir com o uniforme, porque mostra o interesse, entendeu? Acaba propagando a empresa, entendeu? Então tá jóia. Depois na conversa. Isso aí foi o Jean. Salve pro Jean, é nóis. E aí, meu irmão, como é que você tá? Beleza? Bom, já voltei já, mas tô sentindo muita dor, cara. Como é que você tá, beleza? Beleza. Então tá bom. Tô sentindo muita dor, cara, mas fazer o quê? Tem que voltar a trabalhar, né, meu? É, arrumou o motoque, né? Ah, só troquei o guidão, a JP patrocinou pra mim, né? Mas ficou ralado aqui, ó. Ralado aqui, ó, amassou o tanque aqui, a pancada foi aqui, ó. Ó a sorte que eu tive, cara. Só triscou no joelho. A porta bateu aqui. Deu uma triscadinha no joelho aqui só. Isso aqui foi a porta? Isso aqui foi a pancada, é. Nossa. O cara abriu, eu já tava do lado, fi. Acabou de comprar a moto? Acabei de comprar a moto. Foda. Fazer o quê? É. Agora vai ter reunião lá pra ver que. É, não, eu vou propor 3 medidas pro prefeito pra diminuir o número de acidentes, né? Tirar os cantinhos da lombada, pros caras não passar mais. Uhum. Colocar uma faixa de retenção exclusiva nos farol e fazer um trabalho de conscientização pros motoristas respeitar os motoqueiros, cara. E os motoqueiros também respeitar os motoristas, entendeu? Não, não usa. E outra, o WhatsApp, fi. É. Eles dirigem mexendo no WhatsApp, cara. Fiz um vídeo mostrando o cara aqui no WhatsApp. Fiz 3. Tu
eu venho aqui de moto, eu olho pro lado assim pra ver, tá todo mundo. Tá todo mundo no WhatsApp, cara. É um absurdo isso. É um absurdo. Eu não tava caçando um Pokémon, porque eu acho que já acabou, galera. Não tava caçando um Pokémon. Não, é, então, mas é só. Eles ficam no WhatsApp, fi. É um absurdo. E você tá bem? Você tá bem? Pessoalmente, tô com a parede muito mais da hora. É, dá. Tá aí. Muito louco. Ô, como é que tá teu menino? É menino ou menina? Não, minha vai tirar os pontos já. É? É menina? Menina, né? Ô, oh, parabéns, cara. Que Deus abençoe. Põe lá no Face. Põe no Face lá pra você ver. Beleza. Beleza? Então tá jóia. Prazer em revê-lo, viu? Okay. Nós vamos marcar. Nós vamos marcar. Dia 25 de março vai ter um. Nós vamos fazer o encontro dos motofilmadores daqui de Boa só. E nós vamos passar um João. Mas eu te aviso. E dia 22, se você puder vir, você é convidado pra vir aí também. 22 de março, hein? Não, é. Dia 25 de março é o rolê. Dia 22 agora é reunião com o prefeito. O próximo 22 é agora. É. Ah, tá bom? Se você quiser vir, você é convidado. Tá bom? Legal, viu o jornal? Tô lá, os caras lá. É. É, então. É. Falou, um abraço, viu? Tudo de bom, obrigado. Falou, é isso aí. Falou, obrigado. Tchau. Não, pode deixar. É, pessoal, isso aí foi o Natal. Natal. Gente boa pra caramba, inscrito do meu canal já faz um tempão. É isso aí, Natal, obrigado. Tudo de bom pra você. Ele tá de nenenzinho aí. Nasceu o filho dele, ou a filha, acho que foi a filha, né, que ele falou. Amém, bom dia pra você. Mais um momento que você está permitindo que a palavra do Senhor te alcance. Isso é maravilhoso, isso vai te fazer muito bem. Porque a gente sempre tá precisando de ouvir e de receber a palavra do Senhor. Esse texto aqui que eu gosto muito dele, capítulo 4 de Marcos, quando Jesus está com os discípulos dentro do barco, só que atravessando o lago da Galileia, só que tem um problema, Jesus está dormindo. E quando Jesus estava dormindo, aconteceu que levantou-se um temporal tremendo, e as grandes ondas se jogavam para dentro do barco, de maneira que este foi se enchendo de água. E Jesus estava na popa, na parte de trás, dormindo com a cabeça sobre um travesseiro. Pedro, talvez, arranjou até um travesseiro para Jesus, porque, afinal de contas, né, atravessar lago, pescaria, essas coisas, Jesus não conhece. Jesus sabe nada. Quem sabe é Pedro, não é verdade? Então, quando eles viram que negócio, apavorados, os discípulos despertaram e suplicaram: mestre. Acho engraçado, né? O mestre estava dormindo, porque ele ali, ele não era o mestre dos mares. Quem era o mestre dos mares era Pedro. Pedro arranjou até um travesseiro, dorme lá no fundo, porque isso daqui a gente está acostumado a fazer. Mestre, não te importa que pereçamos? Sabe o que Deus tem me ensinado a respeito desse texto aqui? Que quando a gente deixa a palavra, quando a gente deixa a nossa fé dormindo, quando a gente ajeita um caminho, não, isso daqui eu sei, o meu trabalho pode deixar que eu faço. É, Jesus, casamento eu dou conta. Namoro, você pode deixar que eu escolho e dou conta de namorar. O que mais? Vida na igreja? Jesus, eu sei o que eu tenho que fazer. Você pode ficar de boa. E se eu precisar, eu te chamo. Aí na hora que vem a tempestade, na hora que vem a tribulação, mestre, não te importa. Jesus, você não está vendo como é que está a minha vida? Você não vai fazer nada? Você vai deixar eu morrer? Meu irmão, se você deixar Jesus dormindo, o próximo contato que você vai ter com ele vai ser para cobrá-lo. Vai ser: Jesus, você não vai fazer nada? Você aí, não vou fazer nada? Você me chama de mestre, me chama de senhor, me chama de rei, e eu não posso reinar na sua vida, eu não posso. Você não me dá autoridade para governar a sua vida? E como é que eu sou mestre? Você não quer que eu te ensine? Então eu não sou mestre, eu não sou rei, eu não sou senhor da sua vida. Como é que Jesus está na sua vida? Dormindo? Como é que a palavra de Deus está na sua vida? Dormindo? Como é que a tua fé está? Dormindo? Se tiver, a tempestade vai te pegar, você vai querer cobrar Jesus disso. Mantenha a tua fé viva, mantenha a palavra de Deus viva no seu coração e na sua boca. E quando a tempestade vier, Jesus vai estar juntinho com você, e talvez ele vai falar assim: ah, manda ela ficar quieta. No meu nome, tempestade, para. Enfermidade, no meu nome, sai. Problema, sai. E demônio, sai. E não sei o que, em nome de Jesus. Uma palavra viva, uma fé viva. Não dorminhoca. Amém? Você vai ver as coisas acontecer na sua vida de uma forma sobrenatural.
Amém, meu irmão? Que o Senhor te abençoe.